سلمى Tudo que eu quero nessa vida, toda vida é a Série B. A Série B. Pra que jogar com o Palmeiras e o Flamengo se eu vou perder? Jogar pra quê? E tudo que eu quero nessa vida, toda vida é a Série B. A Série B. Joga na terça ou sexta-feira com a Amazonas do Esporte TV. Fazer sofrer. Que beleza. Eu já tô há 3 anos sem a Série A. Primeira divisão não é mais meu lugar. Pra que que eu vou se lascar, vou perder? Simbora! Arerê, o Sport vai morar na Série B. Série B. Logo vou sair de casa pra torcer. Deixa Arerê, o Sport vai morar na Série B. Série B. Não ganho mais cartinha, eu vou ter. Cai, cai, cai pra cá. Porteiro, porteiro, porteiro.